Fala, galerinha do YouTube! E aí, galerinha das criptomoedas, como vão vocês? Bora para mais um dia? Pois é, gente, tô trazendo para você aqui um token, né, que nós estamos ali observando o crescimento dele, né? Observando essa criptomoeda, essa ali, né, que pode dar bom, mas também pode dar muito ruim. Por isso que quando eu compro nessas, né, criptomoedas, né, trazendo aqui para vocês a história do que eu faço, né? Eu já comprei diversas criptomoedas dessas que me deu, digamos assim, uma grana legal, né? Quem acompanha lá o grupo, quem acompanha o canal, sabe ali das criptomoedas que já falei, realmente deram uma grana legal, né? E principalmente essas criptomoedas ali que acabaram de nascer, né? Tem pelo menos, digamos ali, alguns pontos que indicam que não seja ali, né? Que indiquem que não seja um honeypot, um scam, e essas criptomoedas aí vão crescendo. Então essa criptomoeda hoje, apesar do risco altíssimo, por isso que eu falo, não estou mandando você comprar, vender, manter ela na sua carteira, porque o dinheiro é seu, você faz o que você quiser. Eu estou contando para você uma história. Se chama aqui hoje, gente, EtherRabbit, tá? Essa criptomoeda aí que se chama EtherRabbit, vou copiar o contrato aqui, né, pra gente poder botar o contrato certinho. Inclusive, vou deixar esse contrato aí na descrição. Olha só, se chama aí EtherRabbit. Essa criptomoeda hoje, que tem a casa de 0 ponto, olha só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zeros, gente, olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zeros, né? 10 zeros, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zeros, isso mesmo. Está no alta de 48,73%, né? Nós pegamos essa criptomoeda quando ela tava com market cap lá atrás, né, no nosso grupo, menos de 10 mil dólares, isso mesmo. Ela já chegou a bater um market cap de 160 mil dólares. E hoje, né, conforme vocês podem ver, se vocês acessarem ali, por exemplo, a Pucoin, vamos acessar até a Pucoin para que a gente veja aqui. Olha só, vamos lá voltar para a Pucoin. Vamos pegar aqui, vamos abrir uma nova aba, né, vamos colocar ela ali na Pucoin, que aí nós podemos ter uma ideia, né, do que está acontecendo. Vamos colar aqui o número do contrato. Deixa eu colocar aqui para vocês, EtherRabbit. Hoje ela tem 34.692 dólares de capitalização de mercado. E essa criptomoeda, gente, ela está crescendo aí ao longo do tempo, né? Com o apoio da comunidade. É uma criptomoeda que lembra muito Dogecoin. Todo mundo sabendo que pode dar muito certo, pode dar muito ruim. Pode dar muito certo, você ganha muito dinheiro. Por quê? Se essa criptomoeda hoje tem aí 30 mil de market cap, chegar a bater 1 milhão, olha só, 1 milhão de market cap, não é nada. Dividido por 30 mil, seria uma alta ali de 33 vezes, né? Digamos ali, partindo do da capitalização de mercado que ela está agora. Aí eu te falo por quê, que não é nada aí, né? 1 milhão de market cap. Porque com certeza, você já deve ter visto ali a história de Baby Dogecoin, Doge Elon, Flock, Shiba e Dogecoin. Essas criptomoedas, ninguém dava nada no começo, mas não adianta eu ficar usando elas como exemplo. Mas eu vou te falar uma coisa. Você já sabia, que existe uma criptomoeda chamada Digitaro Tezuka, que chegou a bater um market cap aqui, ó. Hoje o market cap dela é de 73 milhões. Shiba Predador, market cap dela é de 46 milhões. Monacoin, market cap dela é de 35 milhões. Yoshi bateu aí 33 milhões. Pitbull bateu aí 22 milhões. Dogechai, 19 milhões. Samoyed Coin, 13 milhões. Roge Finance batendo 10 milhões, quase 11 milhões. Vitaino, gente, chega a 10 milhões 685 mil. E a nossa querida Hamster chegando nesse momento a 9 milhões 614 mil. Olha só, vamos pegar, por exemplo, uma criptomoeda ali chamada Meme. 2 milhões 275 mil, né? Aí você vê, ó, King Shiba, 1 milhão 251 mil. E essa criptomoeda ali chamada Putin Coin, chegando a 1 milhão 128 mil. Então vocês estão observando que os memes, eles não têm assim meio que muito sentido, muita explicação. Ela pode sair hoje de 30 mil, né? E chegar a bater lá, no caso, 1 milhão. E quem comprou essa criptomoeda no começo poderia se dar muito bem. Por isso que eu falo, cara, tem criptoativo que eu boto ali, às vezes, 2 dólares, 3 dólares, 4 dólares, sabe? Vou pulverizando, porque lembra muito a época que eu ia ali na loteria, né? Aí eu comprava ali uma Mega Sena e nunca ganhava nada. Aqui, pelo menos, às vezes, eu posso pegar metade do que eu investi, dos meus 2 dólares, e pegar 1 dólar e não perdi tudo, né? Funciona dessa forma. Por que que eu falo isso pra vocês? Hoje, gente, né? Você vê o sucesso danado aí que a nossa querida Baby Dogecoin tem, né? Mas ela começou lá pequenininha, né? Com quem não queria nada, né? E é uma criptomoeda ali que ela tem uma taxa de 10% de compra, 10% na venda, e ainda tem uma taxa editável, né? Então você vê que o contrato dela, né, digamos ali, não é um contrato assim tão confiável assim quando você analisa no Token Sniffer. E olha só, desde 2021, esse aqui é o contrato da rede Ethereum, essa criptomoeda aí continua crescendo. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui por que que eu venho ali, né, digamos, colocando e arriscando. É arriscadíssimo, sabe por quê? Arriscadíssimo, eu tô investindo nessa criptomoeda, mas eu sei que é arriscadíssimo. Porque se eu perder, eu vou perder os meus 10 dólares, cara. E eu não sei o que eu vou fazer pra conseguir 10 dólares de novo. Mas olha só, se por um acaso essa criptomoeda ali
sair ali desses 11 mil quando eu comprei lá, né? E ontem eu comprei na casa de 30 mil de novo. E ela bater mais de 1 milhão, gente, é uma grana muito boa. Agora, digamos que, por exemplo, essa criptomoeda chega em 10 milhões de dólares, aí pronto, meu amigo, nós vamos junto todo mundo pra Bora Bora. Aí eu coloquei aqui no Token Sniffer, né? Essa criptomoeda pra gente fazer uma avaliação. E essa criptomoeda que foi criada no dia 10 de março, inclusive eu joguei essa criptomoeda lá no canal, né? Em 10 de março. E o que que aconteceu? Olha só, essa criptomoeda saiu, gente, lá em 10 de março, bem baratinha, e olha o pico que ela bateu. Olha só, mostrando aqui pra vocês, olha só, ela vem aqui e faz o seu pico ali por volta do dia 15 de março e vem continuando crescendo, fez ali, né, a sua correção e agora continua com o gráfico ali tentando tomar força e o apoio da comunidade. Porque está, o que está fazendo essa criptomoeda crescer ali é o apoio da comunidade criptográfica que gosta de meme. Então, ó, você pode ver ali, ó, a todo tempo as pessoas comprando cada vez mais ali, né, a todo tempo as pessoas ali injetando, né, dinheiro nessa criptomoeda. E isso ali realmente que é muito importante você observar, né? Porque quando você pega um gráfico, né, que estava aqui tão embaixo como estávamos ali no dia 10 de março de 2023 e o gráfico vai ganhando força, né, você vai ver ali outros números de entrada, você começa a ver ali que pode sim ter um potencial. Então o que que acontece, gente? Easter Rabbit ali, né? Se observa que esse criptoativo ali foi criado no dia 10 de março de 2023, continua resistindo ali, né, mesmo depois de 10 dias de criação, prazo esse ali que muitas criptomoedas já teriam desaparecido, e você vê que ele tem uma pontuação 76 de 100. Por quê? O token pode ser vendido, não é um honeypot. A taxa de compra é inferior a 5%. Nesse momento ali, se você acessar a Pulcoin, você vai ver que ele tem taxa de 3% de compra e taxa de 5% ali para venda, né? Então, você vê que ele tem ali umas taxas até adequadas. Esse contrato, gente, é verificado. A propriedade é renunciada, segundo o Token Sniffer, e o criador não é autorizado para permissões especiais, o que já ajuda bastante, né? A carteira do criador contém menos de 5% do suprimento do token circulante e todos os outros detentores possuem menos de 5% da oferta ali de tokens. Então o que que acontece? Hoje, né, esse token tem ali 6.8 BNB ali de liquidez, tá? E a liquidez inicial dele foi pequenininha, gente. Cara, o token foi criado e o cara não achou que chegaria onde chegou hoje. Ele teve uma liquidez inicial ali de 0.25 BNB. Então você vê que esse criptoativo, apesar do altíssimo risco, é um criptoativo ali que continua, né, crescendo bastante. Nas últimas 24 horas ali, ele teve 372 transações. Ele vai tentando ganhar forças, vai tentando crescer. Nesse momento ali, você vê que a capitalização de mercado aí da Easter Rabbit chega a 34.692 dólares. Você observa ali que ele tem 827 endereços ativos ali, tá? Na sua rede, né? Ali com suas carteiras, que são 827 holders. Ele tinha lá no início, gente, quando a gente começou a pegar ele ali, 300 e poucos holders, partindo hoje para 827 endereços ativos ali de eHabit. Então, esse criptoativo, essa criptomoeda meme, gente, vem ganhando cada vez mais força, né? E aquele negócio, nós não temos certeza de onde essa criptomoeda chegará, mas acreditamos ali que se a comunidade apoiar, os desenvolvedores continuarem fazendo ali, né, a sua festa, né, que eu falo, divulgando, passando pra Europa, passando pro Brasil, Estados Unidos e China, ela pode chegar longe. Você vê ali que qual é ali, né, a meta deles. Olha só, Coelho da Páscoa é a próxima moeda meme da Páscoa construída na rede BSC. Equipe experiente e comunidade forte. A meta deles ali é bater 1 bilhão de dólares. Os caras ali são europeus, né? Segundo que fiquei sabendo. Você vê ali que a fase 1, né? Lançamento furtivo, né? Que é um lançamento rápido. Bloqueio a liquidez após o lançamento para garantir a segurança ali dos investidores. Marketing de mídia social eles estão fazendo. Lançamento do site já lançaram, né? Você vê ali que as listagens em vários sites de votação, como CoinSniper. Então essa criptomoeda pode, né, porque você não tem certeza de nada, ganhar uma boa valorização nos próximos tempos. Você vê que ela vem crescendo cada vez mais e bora ver, né, galera, uma grande aposta, não tem nada garantido, igual no mercado de criptomoedas não tem garantia nenhuma, mas depois que eu mostrei pra você isso aqui, né, você vê ali criptomoedas que talvez você nunca tenha dado nada pra ela, você vê ali que bateu mais de 1 milhão de dólares. Então bora ver onde vai chegar essa criptomoeda, vou deixar as informações dela, o número do contrato, tudo aí embaixo. Se você gostar, né, coloca aí nos comentários. Mas essa criptomoeda aí, essa criptomoeda meme, que pode ser uma nova Baby Dogecoin ou então uma nova Shiba Inu Coin, pode ser sim, para a minha pessoa, porque eu não sei para você, porque você assume seus riscos, você faz as suas escolhas. Eu tô te falando que você pode perder tudo, só tô te contando uma história. E agora, se der bem, eu volto aqui depois e falo, pô, galera, ganhei muito. Se der mal, eu falo, galera, perdi meus 10 dólares, beleza? Deixo para você um forte abraço, gostou do vídeo, deixa o seu like, se ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo.